Opa! Grande corrida, 18ª, hein? Como é que foi a corrida pra você esse ano, né? Foi bom, foi bom. Eu tava 4 meses sem treinar a corrida de rua, mas fiz uma corrida boa, 30 minutos. E senti bem na corrida, foi tranquilo, corrida bem organizada, tá entendendo? Corrida com peso bom de correr, foi ótimo, o clima tava bom, isso aí. Em relação ao ano passado? Em relação ao ano passado, eu baixei meu tempo a 2 minutos. 2 minutos. Parabéns, hein? Estamos aí de olho em vocês, hein? Grande promessa. Valeu, aquele abraço. E o blog Paulo Som, sempre de olho na Corrida da Funeira 2018. Vamos nessa!